fraco, longo ou curto, vamos descobrir. Esse é o som do porco. Vamos conhecer esse animal. Qual será o som que ele faz? Forte ou fraco, longo ou curto, vamos descobrir. Esse é o som da vaca. Vamos conhecer esse animal. Qual será o som que ele faz? Forte ou fraco, longo ou curto, vamos descobrir. Cococó, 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 cococó. Esse é o som da galinha. Oi, eu sou a Aline. Eu sou a Sandra. Nós somos da Caixola Musical. A gente vai cantar pra vocês hoje a música Conhecendo O Som dos Animais. E essa música é o maior sucesso, a música que eu e a Sandra fez para trabalhar com os nossos alunos. E a gente usa um material muito interessante, que é esse aqui, ó. Mostra aí, Sandrinha. Olha que lindo, gente. O meu é um hipopótamo. E o meu é a vaca. E ele sobe e ele desce. Ele É, ó. some. Olha que legal isso, gente. Muito As crianças legal. adoram isso daqui, gente. Tem muitos, tá? Ó. São muitos animais. A gente usou só 3 na música. Mas você pode Mas usar olha, todos. tem o rato. Olha o Seu porquinho, porco. gente. Eu vou mostrar mais, gente. Esse material é do nosso amigo Summerson. Ó, Isso, quem faz é o ovelhinha. Summerson, é um amigo nosso, educador musical também, que faz esse material maravilhoso. E eu, mas a Sandra preza muito pelos materiais didáticos que a gente trabalha na sala de aula com os nossos alunos. E esse material o Summerson fez com todo amor, com todo carinho. Se você quiser saber mais sobre esse material, adquirir esse material, a gente vai deixar o contato do Summerson aqui, ó, esse contato aqui, tá bom? Então é só você entrar em contato com o Summerson, é ele que fabrica, ele que vende, ele tem né? ele tem os dedoches, né? Isso, até no nosso Instagram, no nosso Facebook, nós postamos um vídeo dos dedoches que o Summerson faz. Material maravilhoso, gente, vocês não podem deixar de adquirir. Isso, e a música é nossa e a gente vai deixar o print da música, da cifra aí nos comentários, né, Aline? Isso. É só você baixar, cantar, usar como quiser, use à Isso. vontade, né? Fique à vontade. Então vamos deixar a letra aí nos comentários com a cifra, Isso, tá? com a cifra. Pra você tocar e cantar com seus alunos, tá bom? Então espero que vocês se divirtam. Uhum. Então tá, tchau!